eu já estou fazendo. Né? As câmeras de vigilância em todos os prédios públicos tirou o perigo de ter ali um zelador que corre risco de vida. Nós temos zeladoria que não é armada. Ela vai lá, coíbe a entrada de uma pessoa, mas vou dar o exemplo do cemitério. Tu não coíbe, o cara que entra ali anda pesado, anda armado ou drogado, enfim, e corre risco essa pessoa que fica ali. Então nós colocamos em todos os prédios públicos câmeras de vigilância. E como eu falei antes, nós na entrada das cidades, eu reuni os bancos aqui, vou contar essa pequena história porque dá tempo, eu reuni os 5 bancos para eles fazer uma força conjunta com a prefeitura para colocar essas câmeras de vigilância. Na época saía 32 mil cada câmera, onde identifica o carro, conta quantos carros entrou, conta quantos carros saiu, identifica a placa de um carro clonado. E nós já temos a central de vigilância, que já tem os operadores lá dentro, nós podíamos trabalhar em conjunto com a brigada. Se eu tivesse que colocar em conjunto com a brigada hoje, não dava, porque a brigada não tem efetivo para fazer isso. Nós já temos o nosso pessoal cuidando, não teria por que não criar esse sistema de informação. Os bancos falaram com diretoria e tal e não conseguiram efetivar nunca. Eu pretendo fazer por nossa conta. Nós fechar as entradas principais de TAPs. Quem vem de Arambaré, quem entra na RS e quem vem de Barra do Ribeiro. Pelo menos por água não tem como fechar porque é uma extensão muito grande. Mas em compensação, te dá uma segurança de enxergar que chegou aqui um carro clonado, que tu liga para a brigada e diz, olha, entrou um carro suspeito. Eles vão ficar vigilantes nos bancos e tal. Ocorreu o assalto, que Deus nos livre disso, mas estamos muito propensos a isso. O que que acontece? Tu sabe para que lado saiu esse veículo. E dessa forma não colocamos em risco ninguém. A guarda municipal, que se alardeia, um município grande como Camaquã, com 60 mil e poucos habitantes, já se sentiu impossibilitado de fazer isso. Eles têm lá azuizinhos, que cuidam do trânsito, a organização de trânsito, a multa de trânsito e tal. Desconveniaram com a brigada e eles têm os azuizinhos. Na parte de guarda municipal, o próprio prefeito viu que é impossível, porque tu vai treinar 8 anos uma pessoa para que ele possa usar uma arma. Agora eu te pergunto, se a brigada, o Estado, não tem força para ter 3 turnos ou 4 turnos de funcionários de brigadiano, tu imagina o custo que seria uma guarda municipal para o município. Isso é impossível de ser colocado num município pequeno com menos de 20 mil habitantes. Nós temos que criar redes de informação, usar muito as câmeras de vigilância e resolver por aí. E a iluminação contribui muito com isso. A gente sempre corrigindo esse item, que já trocamos essas iluminações, que são 2.454 pontos, nós trocamos 3.600 lâmpadas durante esses 3 anos e meio. Eu acho que não só o administrador, como os moradores, como os comerciantes, como todos os cidadãos de Taps, pessoal que mora no interior, todo mundo tem que fazer a sua parte. Essa desculpa aqui, não dá, não posso, não tem, isso não é desculpa. Eu acho que o governo do estado também está carente nessa área. A gente vê que na parte da polícia militar e da polícia civil a defasagem é muito grande. Nós já tivemos aqui em Taps, na polícia civil, 22 funcionários. Há anos atrás tinha 2 funcionários da Polícia Civil, hoje estão 3 ou 4. A Brigada Militar já teve em torno de 40 o efetivo da Brigada Militar, hoje é 8, 9. E assim vai para os outros municípios e a nível estadual e a nível federal. A questão de segurança é grave no país, é grave no estado e é grave no município. Só que nós temos que fazer a nossa parte. Nós temos projetos, estamos dentro do nosso plano de governo. Por exemplo, um projeto que é essa parte de câmara de monitoramento. Eu acho que em parceria com o comércio pode se fazer, junto com a Brigada Militar e a Polícia Civil, uma parceria e monitorar as saídas e as entradas da cidade. A gente tem empresas que podem, dentro de TAPS, também nos auxiliar. Se pode se contratar serviço para fazer com acompanhamento junto e um projeto em parceria com a CITA, com o comércio. E outras coisas que podemos fazer também é tentar criar a Guarda Municipal. Isso a gente sabe que os recursos são poucos para criar a Guarda Municipal. Mas pode estudar, pode trabalhar em cima disso. Hoje, para te fazer um sistema de monitoramento dentro do município de Taps, não é mais que 1,5 milhão, 2 milhões de reais. Isso aí existe recursos em bancos, existe financiamentos, com propostas longas para pagamento, e a gente pode participar disso aí junto com o comércio e alavancar um pouco mais de segurança para o nosso município de Taps. Então a proposta minha, do meu governo, é melhorias na parte de segurança. Nosso povo está carente
eu já sofri há poucos dias até processo de assalto aí, e sofri com isso e vejo que essa é seguidamente dentro da cidade, é um caos, e a gente tem arrombamentos e assaltos mais que os municípios da região metropolitana. Então o nosso número de assaltos aí é muito grande. Então o percentual perante os outros municípios nosso é grande. Então nós vamos ter que trabalhar muito em cima de segurança dentro do nosso município. É uma questão que nós vamos trabalhar noite e dia, junto com a nossa comunidade, junto com o nosso povo. A segurança pública ao longo desse ano, até porque cresceu demais mesmo, foi e é uma das minhas bandeiras na Câmara de Vereadores. Por várias vezes estive na Secretaria de Segurança, tive pessoalmente com o secretário de segurança e posso registrar aqui que estive conversando sobre segurança com o próprio governador. Porque a situação do jeito que está realmente não dá mais para ficar. Existe uma justificativa de que foram aposentados muitos policiais. Tem muita gente aposentada. E foi aposentando e não foram feitos os concursos. E quando foi feito o concurso, demorou-se a chamar. Existe aquilo que não há verba, que não há isso, que não há aquilo, aquilo outro. Pessoal, não podemos ficar só aqui sentados esperando pelo governo do estado. Nós precisamos fazer urgentemente um estudo, estudar o pacto, ver se há condições financeiras. Eu acredito que nós podemos fazer a guarda municipal e trabalhar também juntamente, unidos com essas seguranças privadas que tem no município. Temos que nos reunir, conversar com o comércio. Eu sei, porque eu tive muitos comerciantes. Todo mundo quer um pouco de paz para trabalhar, um pouco de segurança. Do jeito que está, não dá. Né? Precisamos ter alguma proposta também para levar para o governo do estado. Não podemos só ficar exigindo, eles têm as desculpas deles, mas nós já temos que ir com uma contraproposta para cima deles. Nós queremos brigadianos, nós queremos policial civil, mas o que a prefeitura tem para oferecer? Eu tenho comigo, e falei isso com o atual prefeito, que nós poderíamos oferecer algumas casas de aluguel para termos policiais, porque existe isso também, o policial não quer vir para TAPS, porque aqui não tem incentivo para ele permanecer aqui em TAPS, eles precisam de um incentivo para estar aqui, e essas casas de aluguéis, nós teríamos a possibilidade de ficar com mais policiais aqui, nós já tivemos policiais que não quiseram permanecer, e nós precisamos levar ao governo do estado também algumas propostas. Boa pergunta da segurança. A questão da segurança pública, nós vamos trabalhar muito para a criação da Guarda Municipal. Nós vamos criar a Guarda Municipal, nós vamos buscar, junto ao governo, já estamos com os deputados para aumentar o efetivo da Brigada Militar aqui em TAPS. Vamos fazer tudo pela segurança pública. Mas a segurança pública, o nosso trabalho pela segurança pública não é só esse. Nosso trabalho é preventivo, porque as pessoas estão desempregadas nessa cidade. As pessoas não têm trabalho. Muitas pessoas têm casas aqui com 4, 5 pessoas e todos desempregados. Eu quando ando no Wolf, quando ando nos corredores, eu vejo moça com segundo grau que bate nas portas e não tem um emprego. Nós temos que vamos buscar as pequenas e médias empresas. Nós não vamos prometer um porto das ilusões, moinhos de vento da mentira. Não, nós vamos prometer e nós vamos fazer. Nós vamos buscar pequenas e médias empresas. Vamos fazer na escola agrícola o polo frute e hortigranjeiro, através do hidropônico, para gerar 300 estufas, para gerar mais de 500 empregos no polo frute hortigranjeiro. Violência,
Vamos criar a guarda municipal, vamos pedir o efetivo, mas a violência num governo trabalhista, num governo do bem, num governo que tem apelo popular, ela tem que ser preventiva. Ela tem que gerar emprego para o povo, trabalho para o povo, dignidade. Quanto é triste um pai, uma mãe de família chegarem, muitas vezes, bater na porta e não encontrar um trabalho. Vamos combater a violência, mas vamos lutar pela geração de empregos e trabalho para o nosso povo. O nosso povo aqui, aonde eu ando, o que eles querem? Emprego, emprego, emprego. E nós vamos trabalhar dia e noite. Como pode? Atual prefeito fechou a fábrica. 150 ficaram desempregados. Fico lá alugando a casa do Dr. Solon para a Secretaria da Saúde por um valor alto, por uma fortuna, e pararam de pagar o aluguel da fábrica. Para alugar prédios de luxo tem dinheiro. Nós vamos trabalhar no combate à violência, mas nós vamos buscar um novo caminho.